E a rede social X voltou a operar no Brasil para a maioria dos usuários, depois de ser bloqueada por uma decisão judicial. A plataforma driblou a ordem do Supremo Tribunal Federal ao adotar uma tecnologia chamada Proxy Reverso, que redireciona o tráfego dos usuários para os servidores de uma empresa que protege e otimiza o desempenho de vários sites ao redor do mundo. Com essa mudança, o X conseguiu contornar os bloqueios. Pois a nuvem é amplamente usada por muitos serviços essenciais no Brasil, como sites de bancos e até mesmo do governo federal. O bloqueio específico da rede social, que antes parecia eficiente, eficaz, agora se tornou um desafio muito maior para a Anatel, uma vez que qualquer ação poderia ter consequências muito amplas, como, por exemplo, tirar do ar sites de bancos e do próprio governo. O STF e a Anatel se pronunciaram sobre o suposto desbloqueio do X. Afirmando que o funcionamento se deu por instabilidade nos sistemas e negaram que tenha ocorrido qualquer ordem de ministros da corte para liberar o funcionamento da Big Tech. Fato é que muitas pessoas relataram que conseguem entrar normalmente no X e até já fizeram postagens na rede social. Vamos chamar os nossos comentaristas. Roberto Mota, ao vivo, conectado com a gente diretamente do Rio de Janeiro. Mota, seja muito bem-vindo. Uma ótima noite a você. Alguns veículos optaram em usar a palavra drible, né? até tem uh, isso na nossa manchete. Outros acabam apostando mais no uso de uma nova tecnologia ou atualização de sistemas, enfim. O que lhe parece? O que a gente precisa considerar? Parece uma provocação mesmo de Elon Musk a justiça brasileira? De forma nenhuma, não me, par não me parece isso. Primeiro, ninguém sabe explicar exatamente o que foi que aconteceu. Há algumas explicações possíveis, mas ainda não há nenhuma versão oficial. Boa noite, Caniato. Boa noite, meus colegas de bancada. Boa noite, a nossa audiência, que cada dia se surpreende mais com as coisas que acontecem no Brasil. O fato é que o X voltou a funcionar, voltou a ser, voltou a ser acessável para muita gente durante o dia de hoje. Algumas pessoas ainda não conseguem acessar o X. Aparentemente, isso depende é, da sua operadora telefônica, da rede em que você está. E como eu disse, não está claro o que foi que aconteceu. Há uma explicação sendo dada. Que do ponto de vista técnico ela faz muito sentido, mas ela não é necessariamente verdadeira. Há quem diga, inclusive, que essa mudança técnica que foi feita não tem absolutamente nada a ver com a situação do Brasil. Foi simplesmente uma mudança técnica, como é, acontece frequentemente em empresas desse porte. Quando eu era adolescente, Caniato, eu gostava muito de ficção científica. E um dos meus escritores favoritos ainda é, se chama Arthur C. Clarke. E ele tem uma frase famosa. Ele disse o seguinte: qualquer tecnologia suficientemente avançada é indistinguível da magia. Então, para quem não entende nada de tecnologia, tudo é um mistério e assim vai permanecer até que a gente saiba. A qual é a versão oficial do que aconteceu?